Olá, amados! Estamos de... Estamos de volta? Não. Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Conosco, professora Márcia e professora Alessandra. Sempre falando, né, pessoal? No início da aula, que é para vocês não esquecerem. Exato. Professora Márcia e professora Alessandra. Exato! Olha só, Márcia, professora Márcia Isso. e a Alessandra. Então, nossa aula de hoje é a aula 68.1, literatura. Falamos da literatura portuguesa, o arcadismo, agora literatura brasileira, arcadismo. Já sabe que é o arcadismo no Brasil, certo? Então, vamos lá, aula 68.1, arcadismo no Brasil, de olho na tela. Então, conceito, contexto. Histórico e características. características. Oh, não vai ser muito diferente, não, tá, Marcos? Vamos seguindo aí. Vamos ver o que vocês conseguem identificar como diferente. Vamos começar aqui com o texto naquele tempo: A descoberta do ouro e a sua exploração indiscriminada foram responsáveis pela fundação de vilas e cidades bastante diferentes dos engenhos e das fazendas produtoras de cana-de-açúcar, estrutura que marcam a economia do século anterior. O comércio intensificou, favorecendo a circulação e o contato entre os habitantes da colônia. Desenvolveu-se, assim, um requintado ambiente urbano, formado por mineradores que ostentavam sua riqueza e seu poder por meio de joias e escravos e pela possibilidade de enviar os filhos para estudar na Europa. A corte controlava com a mão de ferro a instável atividade mineradora e cobrava imposto cada vez mais abusivo dos colonos. A Inconfidência Mineira. Foi a primeira tentativa organizada de rompimento com Portugal. Homens, letrados, proprietários de terra e de minas e membros da administração uniram-se com o intuito de tornar Minas Gerais uma república independente. Entre eles estavam alguns dos mais expressivos poetas, Arcades. Então, aqui um pouquinho né, para você. Oh, o que estava acontecendo nesse período né, histórico no Brasil? Vamos que vamos para a nossa árvore do conhecimento, com a temática da aula. Período literário, arcadismo. Quando fala período literário, estilo literário, movimento literário, escola, escola literária, tudo referente ao arcadismo. arcadismo. Então, olha lá. Eu quero uma casa no campo. Então, mais uma vez aqui. Para vocês não esquecerem que o arcadismo, ele vem aí marcado pela questão da natureza, longe da cidade, os animais, os pastores, aquela vida mais simples, mais subentende que é uma vida mais tranquila, não é isso? Então, as paisagens campestres servem de cenário para muitos textos arcades. Aqui no Brasil, como diz, não foi diferente, tá bom? E vamos lá então. O que, que acontecia né, no mundo, né, nesse momento histórico? Século XVII, o século das luzes, né, o iluminismo no Brasil. Nós temos aqui a expulsão dos jesuítas do Brasil em 1759, Minas Gerais como centro econômico e político, né, que é o ciclo da mineração, e a Inconfidência Mineira. De 1789. Quando você fala em confidência mineira, o que, que vem à sua mente? Inconfidência Lembrei. mineira. Vamos lembrar lá do conteúdo né, de história né, com o professor Loures, professor Beto. Lembra lá do tiradentes? Ah, professor, então tá. Então, é neste ciclo aqui de, da mineração. O Arcadismo no Brasil. Bom, ele teve início com a publicação de obras poéticas de Cláudio Manuel da Costa, ali no ano de 1768. Fundação da Arcádia Ultramarina, em Vila Rica, que é atual, Ouro Preto, em Minas Gerais. E aqui foi o início, né? E aí o término com a publicação de Suspiros Poéticos e Saudades, no ano de 1836, de Domingos José Gonçalves de Magalhães. Obra inaugural, e aí iniciou uma outra situação que nós também iremos conhecer, que é o romantismo, tá? Então, início e término. Então, aqui é a cidade, né, a de Minas Gerais, para vocês aí. Aqui, ó. O que? Ouro preto, estado de Minas Gerais. Olha só como é que era no período, né, é, da mineração. Vamos que vamos, então. Olha aqui aspectos centrais são as características. Então, a questão da, do racionalismo, né? Que é a superação dos conflitos espirituais do período barroco. Lembra que lá no barroco também o homem, conflito espiritual, não sabia, oh meu Deus, será que isso é pecado? Ou oh, não, não vou fazer isso porque eu vou pecar. Então, então aqui ele já superou. Aqui nós temos também a retomada dos valores clássicos que venha ser o belo, o bem, a verdade e a perfeição. Além da retomada, nós temos pastoralismo, né? A utilização de pseudônimos pastoris Lembra que a gente falou lá no Arcadismo em Portugal que os escritores, né? Os autores, eles fugiam para o campo. E começava a escrever e não utilizava o próprio nome, usava um outro nome, assinava com outro nome. Então, por isso que fala pseudônimos pastoris. E aí vem a valorização das convenções clássicas e da mitologia greco-romana também. O Fugere urbem, que era fugir dos grandes centros e buscar a tranquilidade mais no campo exato e tem loucos Amoenos, né opção pelo bucolismo né pela vida em contato com a natureza no campo né são as questões dos riachos pastores ovelhas lembra lá a gente as imagens que a gente trouxe aqui para ini iniciar essa escola literária no Brasil. Tem a aura de né, que é a exatação da vida simples, né, honrada, equilibrada e harmônica. Capedi, bem conhecido por todos nós, que é viver o presente, aproveitar ao máximo o seu presente, não deixando nada para depois. Inutilia truncar, que é a simplicidade estilística, clareza, equilíbrio, né, que é a reação contra os excessos formais do barroco. Que lá no barroco vocês viu que era a questão do exagero. Aqui não. Ah, vamos evitar o que é essa questão inútil, né? Descarta, como a professora falou anteriormente, professora Alessandra. Belezinha? Então, vejam bem as imagens, hein? vão observando bem a questão da natureza, da simplicidade. Quadro comparativo. Aqui, cinco. Se concentra aí, ó. Essa é boa aqui para você. Olha só, para você aqui esse quadro, você vai ver essa questão do barroco, né? O que marca o barroco, os aspectos que marcam e do arcadismo, e vocês vão perceber a diferença. Por isso falar, quadro vamos comparar o barroco com o arcadismo. Então, lá no barroco tinha um predomínio da subjetividade. Isso. E já no arcadismo, aqui nós vamos priorizar a objetividade, sem rodeios. E a, a, no Barroco nós temos a influência da Contra-Reforma. No arcadismo são as ideias iluministas. Ó, predomínio do, da, da oposição. Já no arcadismo perde-se o equilíbrio, né? Aqui no, no, no Barroco nós temos medievalismo e paganismo. Essa questão, aquela, aquele conflito que ele tinha. Deus no centro ou o homem no centro? E no arcadismo, o paganismo. E aqui, o homem, conflito. E arcadismo, sempre o homem buscando o equilíbrio. Linguagem complexa no e barroco? No ar, isso, no arcadismo, tudo simples. Uma linguagem acessível, simples, tá? Então, então esse quadro aí comparativo para vocês. Gêneros e autores. Então nós temos aqui. O acadismo foi no Brasil um movimento emine... eminentemente poético, né? desdobrado em três vertentes. Nós temos a poesia lírica, que oscila dos resíduos barrocos e as antecipações do romantismo. Ó, Cláudio Manuel da Costa. Qual era o pseudônimo? Olha aí. Ó, Glaucerte Saturnio. Tomás Antônio Gonzaga era o Odisseu. Temos também Silva Alvarenga, que é o Sim do mireno. E Alvareda Peixoto e Caldas Barbosa. Beleza? Em proporções variáveis dentro de suas obras, reproduzem as formas e temas do neoclassicismo europeu. Que neoclassicismo é a mesma coisa que arcadismo. Tá bom? Vamos lá. Então, aqui nós temos um trechinho. Olha como ele... Inicia. Eu, Marília, não sou algum vaqueiro que viva de guardar alheio gado, de tosco trato, de expressões grosseiro, dos frios gelos e dos sóis queimado. Tem o próprio casal e nele assisto: dá-me vinho, legume, fruta, azeite, das brancas ovelhinhas, tiro o leite e mais as finas lãs. De quem me visto, graças Marília Bela, graças a minha estrela. Então aqui esse trechinho é de Tomás Antônio Gonzaga. Agora vamos ler um trechinho, né, de Cláudio Manuel da Costa. Deste penhasco fez a natureza o berço em que nasci. Oh que cuidara que entre penhas tão duras se criara uma alma terna, um peito sem dureza. Aí você consegue identificar algumas marcas, né? Que para a questão que marca o arcadismo, essa escola literária, se você se não tivesse o um nome, você poderia dizer assim: ah, esse daqui é do arcadismo. Porque as professoras falaram o seguinte: se falar da questão da simplicidade, se falar. Que, é, que elementos o, que contêm a natureza, que contêm a natureza o bucolismo. Então pronto, é dar, mas, mas diga para gente aí o que que identifica, né? Quais são os elementos da natureza que estão presentes? Aí aqui tem as palavras. Aí você já vai, é, olha só, eu maria eu não sou um vaqueiro, olha o um vaqueiro, né? Ó, que viva de guardar alheio o gado. Sempre assim aqui, ó, tá falando de gado. Ah, falava das ovelhas, mas ó, das brancas ovelhinhas, ó, aqui as ovelhinhas. Ele é o pastor, deixando não, ele é o pastor. Já no Cláudio Manuel da Costa, né, fala-se, assim, deste pinhasco fez a natureza. Já tá falando, retomando, né, elementos da natureza. Belezinha? E vamos, vamos lá. Agora, tem mais. Ao mundo esconde o sol seus resplendores e a mão da noite embrulha os horizontes. Não cantam aves, não murmuram fontes, não fala a pan na boca dos pastores. Então, aqui, Alvarenga Peixoto. Né? Olha aí, que está marcado, né? Ah, as aves, tudo relacionado à natureza Sim. também. E aí nós temos, Glaura, Glaura, não respondes? E te escondes nessas brenhas? Dou as penhas, meu lamento, ó tormento sem igual. Silva Varenga. Agora Caldas Barbosa. Não posso negar, não posso. Não posso, por mais que queira, o meu coração se abrasa de ternura brasileira. Então são trechinhos para você assim, ficar ligado. Opa, identificando aí. Identificando as características do arcadismo. Vamos embora. Agora a poesia épica, pessoal, já foi a lírica, os senhores já marcaram aí. Agora a épica, representada por Basílio da Gama, Termindo Cipílio e Santa Rita Durão, por meio de, respectivamente, Uraguai e Caramuru. Marca a introdução do indianismo como tema literário, ganhando o índio, o papel de guerreiro em ação, tomado como personagem. Então, Olha aí. a poesia épica, né? Poema épico em versos brancos, que conta a expulsão dos jesuítas da região dos sete povos das missões. Então, vai, vai contando. Lembra do poema poesia épico? Sempre vai ter um, a parte narrativa, vai narrar uma história, uma aventura. Agora, o poema épico aqui, o Caramuru. Poema épico em estilo camuniano, que fala sobre o descobrimento e a conquista da Bahia pelos portos pelo português Diogo Álvares Correia, que, que ele é o famoso Caramuru. Belezinha? Então vamos lá. Vamos seguindo Caramuru, poema épico, Santa Rita Durão, canto. Hum. De um varão, em mil casos agitado, e que as praias descorrendo do ocidente. Descobriu o recôncavo afamado. Da capital brasílica potente, do filho do trovão, denominado que o peito do mar sob a fera, gente o valor cantarei na adversa sorte, pois só conheço o herói que nela é forte. Então, aqui, aqui um trechinho, né? De Caramuru, a primeira parte, o primeiro canto. Agora, Santo esplendor. Que do grão padre, manas, ao seu intacto de uma Virgem Bela, se da enchente de luzes soberanas, tudo dispensas pela mãe donzela, rompendo as sombras de ilusões humanas, tu, do grão caso, a pura luz revela, faze que em ti comece em ti conclua. Esta grande obra que, por fim, foi tua. Agora, pessoal, tem a poesia satírica, representada pelas cartas chilenas de Tomás Antônio Gonzaga, que atestam o quê? Ele vai atestar, através delas, o inconformismo dos habitantes da colônia em relação à administração portuguesa e aos agentes, certo? Poesia satírica. Aqui é a primeira carta. Em que se descreve a entrada que fez fanfarrão em Chile. Amigo Doroteu, prezado amigo, abre os olhos, boceja, estende os braços e limpa das pestanas carregadas o pegajoso humor que o sono ajunta. Critilo, o teu Critilo é quem te chama, ergue a cabeça da engomada fronha, acorda se ouvir queres coisas raras. Que coisas tu dirás? Que coisas podes? Contar que valham tanto quanto vale Dormir a noite fria em mole cama Quando salta a saraiva nos telhados E quando o sudoeste e outros ventos Movem dos troncos os frondosos ramos É doce esse descanso, não te nego. Então aqui né, um trechinho né, da, da carta Agora. Vocês vão conhecer os autores, né? Vamos lá! Os autores do arcadismo brasileiro. Nós temos aqui Cláudio Manuel da Costa, de 1729 a 1789. Ele assinava como Glaucetes Saturnio. Tem certos traços barrocos, por quê? Porque nem sempre é quando você termina uma escola. Opa, vai acabar com todas as características. É lentamente, né? Vai, sempre acaba ficando um pouquinho da anterior. Tá. Obras poéticas. Né? De 1768, que marca o marco inicial Isso. do arcadismo no Brasil. Grave bem, ó. no Brasil foi 1768. Temos também Vila Rica, que é um poema épico. E, que mais agora? Terminou aqui Cláudio Manuel da Costa. Vamos para o próximo. Próximo né? autor. Temos Tomás Antônio Gonzaga. Olha lá, é o famoso de Seu, seu pseudônimo, certo? Então nós temos cartas chilenas, uma poesia satírica, Marília de Disseu. Aí vem a poesia lírica. É uma obra é, apresentada com traços românticos, como a subjetividade e aí o sentimentalismo carregado, certo? Uhum. Disseu aqui, sempre e é, você vai encontrar aí pelo livro, Maria de Disseu, falou de Maria de Disseu, esse Disseu é... Já lembra. De Tomás Antônio Gonzaga. Exato. O próximo é Basílio da Gama, aqui de 1741 a 1795, 95. olha o seu apelido, né, como é que ele assinava? Por Termino Cipílio, né? Epitalâmio, às núpcias da senhora Dona Maria Amália, de 1769. O Uruguai. Esse daí, quando eu estudar, você me falar Uruguai. É, é o sempre... Uruguai. É, de 1769, que corpente, né, Uruguai. que é o poema Opa. épico em versos tá certo vamos vamos colocar aqui a canetinha para ficar pra apagar que tá muito rápido, tá... ah apagar aqui vamos apagar tudo Pronto. né Uruguai poema épico em versos brancos que conta a expulsão dos jesuítas da região dos sete povos das missões e também com Uruguai faz menção à literatura nacionalista essa questão do índio né Lindóia e heroína Basílio da Gama, então olha lá. O Uruguai, para morrer a mísera lindóia, lá reclinada como que dormia, na branda relva e nas mimosas flores, tinha face na mão e a mão no tronco, de um fúnebre cipreste que espalhava melancólica sombra. Mais de perto descobrem que se enrola no seu corpo verde serpente... Ele passeia e singe, pescoço e braços, e lhe lambe o seio. Fogem de haver assim sobressaltados, e param cheios de temor ao longe, e nem se atrevem a chamá-la e temem. Que desperte assustada, irrite o monstro, e fuja, e apresse no fugir a morte. Então, trechinho aí do... O Uruguai. Uruguai, Uruguai. Foi <laughs> Uruguai. Agora Frei Santa Rita Durão, Durão. 1722 a 1784, né? Tem aqui Caramuru, né, de 1781, que é o poema épico do descobrimento e a conquista da Bahia pelos por... pelo português Diogo Álvares Correia. E os outros autores são Sigua Varenga, Avarenga Peixoto. Tá Exatamente. a gente não trouxe, né, nenhum Esses um são os mais, né, né os que você mais, né? mais cobrados. Quando você ouvir falar Santa Rita Durão, aí já sabe, né? De também já sabe quem é que você vai, onde ele vai se encaixar ali em qual corrente. Então, vamos aqui conversar um pouquinho sobre essa questão, né? Que é que vocês Achar, assim em relação ao, ao barroco que a gente estudou no Brasil né ao barroco que a gente estudou em Portugal, em Portugal também. o arcadismo no Brasil o arcadismo o arca, arcadismo em Portugal e no Brasil vocês viram que, que repetem ou vocês é... têm alguma coisa diferente isso o que vocês puderam é, diferenciar digamos de uma escola para outra e aí, no Brasil, de uma maneira, em Portugal, será que elas são parecidas? Por exemplo, o arcadismo em Portugal, ele vem ali carregado de quê? Daquela questão: saia da cidade, vá para o campo. E aí, quando chega no Brasil, acontece da mesma maneira ou não? São situações totalmente opostas. Já dá para você fazer uma análise. Se vocês estão aí fazendo aquele quadro. O que, que foi o barroco, as características, o que, que pesava mais no barroco. E aí você sai do barroco, não é algo é, brusco, ele é, é lento. Tanto é que um dos autores ainda traz um pouquinho do barroco, perceberam? Tem traços barroco. E aí, quando eu tenho barro, o arcadismo no Brasil, o que, que permanece? Quais são a, a, as características? Elas casam ali com Portugal? Já dá para a gente fazer uma, uma comparação aí, né? O que, que foi o arcadismo? O que, que foi o, o barroco? E o que, que ele vem trazendo aí para a gente? Um lado vai buscar mais a questão é, da dúvida, da, da incerteza, dos conflitos. E o outro lado? A outra escola vem buscando o quê? Calma, devagar, aproveita o teu dia... Traz aí, deixa um pouco a cidade de lado, vem para o campo. E como era a questão da mulher, né, Márcia? Uhum. A mulher, ela tinha qual papel? Ela era valorizada? Como que o pastor se sentia em relação à sua amada? Então, já dá para fazer, são muitos detalhes que vocês já podem fazer aí. Ah, vamos fazer um, um, um resumo sobre o arcadismo. Você já consegue fazer, porque tem muita coisa para fazer em cima disso. Percebe? Desde os autores, as características, o contexto histórico também facilita muito esse, essa compreensão, essa mudança de uma para a outra. E uma que já estava deixando, né, Alessandro, de essa questão de, é, de ser colônia, né? Já vindo progresso. Sim, sim. Você vai juntar é? ali com a história e vai percebendo essas transformações. Exato, tanto que nesse período quando a gente falou faça uma relação, né? Ó, o que que estava acontecendo no Brasil? O que que aconteceu no mundo nesse período? Né, as pessoas, né, é, da classe alta não, não colocava seus filhos para estudar aqui, estudar onde? Iam estudar fora do Brasil. Lá ele já viu o que estava acontecendo lá naquele período e já trazia para cá para trocar as ideias, né? O que aconteceu com essa questão da Inconfidência Mineira? Né? Porque tinha um grupo de estudantes que ficavam lá trocando as ideias também, só que aí a gente tem aquele questionamento: por que o ocorrido com o um Tiradentes? Será que ele fazia parte da classe né, favorecida? Tudo vai estar interligado, né? Sempre interligado, mas Tudo. só. Ó, para tirar essas dúvidas, né? As dúvidas da questão histórica. Vamos lá, faz o um questionamento lá para o professor Beto, para o professor Lourismar, né? Que eles são as pessoas, né? É, que vão sanar essa dúvida, tá bom? Então, vamos focar aqui novamente para a gente marcar o que, que aconteceu no arcadismo, o que, que você vai levar levar para a vida do arcadismo? que ó as cidades iam crescendo né as colônias iam crescendo ó industrializando avançando com a tecnologia só que as pessoas não queriam mais viver naquele tumulto eles queriam fazer o que eles queriam o sossego tranquilidade é a tranquilidade né? então vamos lá de olho aqui na tela para você marcar é, né é, essa questão da do arcadismo no Brasil, tá certo? De olho aqui ne nessas imagens, foi aí diretor. Então aqui não tinha muito, estava sendo assim a exploração, né, Alessandra? Aí ó, olha só, o povo procurava viver na simplicidade, né? Queriam isso, queriam viver o seu no seu cantinho, Exatamente. não queria conflito com ninguém, porque já vinha daquela escola que tinha que era de conflito, que era do exagero. Quanto menos barulho, né? menos confusão, olha aí, era uma calmaria. Exato, quando você olha para essas imagens, dá para relembrar. Tudo bem que isso daqui, amados, não é no Brasil, só para você. Eu quero uma casa no campo. Quem que não quer uma casa no, no campo? Quando você quer se refugiar da, da, da vida agitada, para onde você corre? Ah, você vai para a natureza, você procura um relaxamento no igarapé, não é assim? Às vezes está estressado, uma água gelada não, não faz bem. Só no um momento você se encostar numa árvore e começar a ouvir os pássaros cantando te traz uma paz terrível. Pelo menos para mim traz uma paz, Alessandra. Sim, é mais tranquilo, né? Você consegue refletir, pensar sobre outras coisas no momento mais no local mais isolado. É verdade, sim. Nós vamos mostrar aqui para vocês também, né? Retomar aqui a questão da, vamos ver aqui, aqui, ó, os aspectos centrais, né? A questão da racionalidade, o racional... racionalismo, né? Aqui, espera aí, só um pouquinho. As características. Né? Das... Que é a superação dos conflitos espirituais. Né? Do período barroco. Ó, arcadismo vem logo após o barroco. Né? A retomada Isso. dos valores clássicos, questão da beleza, o belo, né? a deusa, a perfeição. Né? Pastoralismo, que vem a ser, nós tínhamos bastante a questão dos pseudônimos pastoris. Lembram que cada autor ele possui um pseudônimo, então ele não era conhecido da forma que ele. É, ele escrevia ele assinava diferente do seu nome então os pseudônimos aqui bem marcados no arcadismo tá a valorização das convenções clássicas e da mitologia grego romana que também não foi diferente que acontecia lá na Europa acontecia aqui Sim. também né Aí essa questão da fuga dos centros urbanos né porque aqui também ó deixando um pouquinho do período colonial já querendo av avanço da tecnologia, aqui é o fugere locos Locos né? Opção pelo bucolismo, pela vida em contato com a natureza, lá nas imagens né, que iniciaram a aula, né? A vida no campo, os pastores, riachos, ovelhas. E que mais que nós temos aqui? Aura mediocritas. Exaltação Exalta de quê? Da vida simples honrada, equilibrada e harmônica. Então tudo parecia muito zen aqui nesse espaço, percebem? Sempre buscando, correndo da confusão e buscando mais uma vida simples, tranquila. O carpe diem que era para você viver o presente, viver o momento, sem deixar para amanhã o que você pode fazer hoje. O inutil é truncar. Simplicidade estilística, clareza, equilíbrio, né? Ó, em reação contra os excessos que aconteciam né, no Barroco e aqui este quadro amado ó, olha só a comparação né a subjetividade o domínio do eu né o Predomínio da subjetividade no Barroco já no arcadismo aqui, é objetivo, vai mais pela razão. Claro, direto, sem muitos rodeios. E a influência da contra-reforma, né? que até mesmo né, aquele período lá de Martim Lutero, né, com as 95 teses. Aí houve assim, algumas coisas que eles não concordavam né, com a igreja a, a católica. Aí deu aquela maior confusão, por isso, né, a questão da influência da contra reforma. Já no arcadismo nós temos a influência das ideias iluministas. Exata, a ciência é presente, né? E no barroco a oposição, no arcadismo o equilíbrio e o barroco medievalismo versus paganismo, porque aqui vai aparecer, né, que o homem está em conflito, né? Será que é Deus é o centro, chega aquela confusão, ou será que é o homem? E já no arcadismo, paganismo, tá? Hum. Barroco, né? O homem conflito e no arcadismo o homem em equilíbrio. E a linguagem do barroco era mais rebuscada, ou seja, complexa. E no arcadismo mais simples. Então observe no arcadismo como nós temos ali a questão do equilíbrio citada várias vezes, uma linguagem mais simples, tudo muito mais tranquilo. Certo, senhores? Primeiro ano, compreenderam? Ficou bem marcado para vocês a questão do arcadismo? Então, hum? sempre vai ficar aquela, aquela recordação, né? Sim. Quando fala que voltava lá naquele período clássico, que vai relembrar, né, que lá, no, lá no, no, na literatura portuguesa fala do neoclassicismo, novo clássico, porque retomava a questão do, do, da mitologia grega. Muito tá a questão de um Deus, né? né? Tá marcando presença. Que lá também a questão dos sonetos. Vocês lembram sempre. do soneto? O que, que é um soneto? Aquele poema com, com quator, 14, 14 versos Isso. distribuídos de que maneira? Ora, dois quartetos, ou seja, ou, duas estrofes com quatro versos e duas estrofes com, com três versos, que também é conhecida como Deceitos. Perfeito. Certinho? Aí você vai sempre lembrando, né? Ah, lembra lá das escolas, lá do período medieval, do trovadorismo. Aí depois vem o humanismo. É, a aí literatura. É as escolas, né, Márcia? Vai as seguir uma linha. E aí, quando você pega lá do início e você não decora, mas quando você aprende, você não esquece mais. E aí, quando falar, por exemplo, em barroco e aí colocar o arcadismo, se você compreendeu bem as duas situações, você vai saber diferenciar. Quando você é, se deparar com o um autor, Arcade, por exemplo, você vai ver lá nas entrelinhas quais são as características. Então, vocês terão ainda muitas escolas pela frente, a gente começa por aqui. Então, compreenda bem esse momento literário, que aí você não vai esquecer. Quando falar em natureza, arcadismo, aquela dúvida, hein? bem e mal, o exagero. Eu vou lembrar do barroco. Do, barroco. do teatro. Humanismo. Exatamente. E assim, sucessivamente. Então, amadinhos, ficamos por aqui. Daqui a pouco a gente retoma com a revisão. Até Tchau! Lá.